Oi pessoal, aqui é a Gabriela, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Dessa vez nós vamos conversar sobre o maravilhoso e caótico Notas da Xícara Maluca, do Nathan David Wilson. Mas antes de começar a falar desse livro, já se inscreve aqui no canal para você não perder nenhum dos próximos vídeos. Aqui a gente fala de livros, de teologia e fala da vida comum vivida diante de Deus. Não se esquece também de dar um like nesse vídeo, isso é muito, muito importante. Lembra de dar uma olhadinha aqui no box de descrições, eu vou deixar o link para a compra desse livro também o meu link geral da Amazon. Comprando por esses links, você me ajuda comprando qualquer coisa lá pela Amazon, você me ajuda a continuar produzindo conteúdo aqui pro canal sem pagar nada mais por isso. Então vamos lá a esse livro maravilhoso. O Notas da Xícara Maluca é um livro que tem uma pegada apologética, com notas bem autobiográficas, você vai ver que a escrita do autor é inconfundível e esse livro tem uma vibe bem caótica. Não é à toa que ele se chama Notas da Xícara Maluca. A gente já sabe pelo título que ele vai ter essa vibe de falar de várias coisas ao mesmo tempo, de devagar bastante. Então isso você tem que ter em mente antes de ler esse livro, porque se você já ouviu falar do Notas, você tem ali uma divisão muito clara das pessoas que amam esse livro muito, que tem como favorito da vida e das pessoas que odeiam, que não conseguiram chegar nem na metade, que acharam a escrita muito confusa. Então, além de fazer uma resenha, falar sobre os principais pontos desse livro e dar as minhas impressões, eu também quero te ajudar a de repente ler esse livro caso você já tenha tentado alguma vez e não tenha conseguido ou caso alguém tenha te dito que esse livro é difícil demais para você nem pegar esse livro. Então, quero te dar algum. Insights também. Essa é a minha segunda leitura desse livro e eu amo releituras de bons livros parece que a gente volta àquela obra com um olhar assim mais sábio, né? Porque a gente já avançou um pouquinho aí nos anos, no tempo. Ah, pra para mim, releitura tem muito gosto de bolo do outro dia. Eu não sei vocês, mas para mim, bolo que você deixa ali ah, para comer no dia seguinte, ele tem um gosto mais apurado, né? Dizem que sopa também é meio assim. Tem algumas comidas que ficam melhores no dia seguinte e para mim uma releitura tem esse gostinho. Geralmente, quando eu vou ler um livro pela primeira vez e alguém diz que é complicado, que é confuso, que é difícil, eu leio ali sempre em estado de alerta, querendo pegar cada detalhe, querendo me certificar de que eu vou entender tudo. E uma releitura, eu já sei o que vai acontecer no livro, então eu leio sem essa afobação e parece que é uma leitura mais deleitosa, sabe? Então eu amo reler bons livros. Aqui nessa obra nós encontramos a visão de mundo do autor, então você vê que é algo bem peculiar. Ele vai dar essa cosmovisão que ele tem, essa visão de mundo, mas o interessante não é necessariamente o conteúdo. Nós temos bons livros de cosmovisão, nós temos teologia sistemáticas que apresentam a fé cristã como um todo. Mas o interessante aqui é como ele vai mostrar essa visão que ele tem do mundo. E o peculiar aqui é que esse autor ele tem uma visão deslumbrada para o mundo que Deus criou. E isso me cativa demais. Você vê que à medida que ele vai escrevendo parece uma criança que está sempre deslumbrada com o mundo, que quer sempre ver mais, que não se cansa, que se maravilha com tudo! Sabe aquela criança que vê uma borboleta e fica, ai meu Deus, uma borboleta e quer correr atrás da borboleta e fica deslumbrada com as cores, parece que tudo é novidade, ela tá vendo o mundo pela primeira vez e ela quer ver de novo e de novo e de novo. Sabe essa criança? Pois é. O Nathan David Wilson é essa criança. Essa é a visão de mundo que ele nos apresenta. E é interessante porque, à medida que a gente cresce, os nossos olhos meio que se acostumam às maravilhas do mundo. Então aquilo um banho de chuva, por exemplo, que parecia uma coisa tão grandiosa quando a gente era criança, quando a gente cresce, a chuva vira aquele negócio de ah, tá chovendo, vou me molhar. Ou então, ah, tá chovendo, vou ficar aqui debaixo da coberta. Parece que as coisas vão perdendo o encanto. Você já prestou atenção nisso? Já parou para perceber essa diferença de olhares entre uma criança e um adulto? E aqui parece que o autor resgata esse deslumbramento infantil, esse deslumbramento que uma criança tem. E isso pode parecer bobo para muitas pessoas. Mas se a gente pensar no tipo de mundo que Deus criou, não é bobo. Realmente cada detalhe é deslumbrante. Então nós podemos observar a criação, perceber a criatividade, a bondade, a beleza que Deus colocou em cada detalhe. Então isso nos leva ao louvor, né? Olha ali para os Salmos. O salmista olha para as obras de Deus e louva a Deus. Então isso não é coisa de criança. Na verdade é apurar os Olhos, né? Ter os olhos atentos para a beleza que Deus colocou nas coisas Para a sabedoria de Deus e para a bondade de Deus que a gente pode ver no mundo E nesse livro a gente vai encontrar de tudo Teologia, poesia, deboche Eu digo que o modo de fazer apologética A lá Nathan David Wilson É o puro deboche A gente vai ver uma mistura de tudo isso Então, talvez, muitas pessoas tenham achado estranho esse livro Não tenham continuado por isso a gente, nós aqui crentes, a gente está muito acostumado a ter um livro ali de ficção, então o livro é só ficção. A gente tem um livro de filosofia, só filosofia. Tem um livro de teologia, só teologia. E a gente quer que já tenha o assunto assim na capa, né? Uma defesa da doutrina, da divindade, do Espírito Santo. E aí a gente já tem o título e aí a gente espera encontrar o que naquele livro? Tudo que tem ali. Se o livro der uma volta maior, né? Usar umas coisas aparentemente desnecessárias, umas figuras de linguagem meio desnecessárias, a gente já fica, cadê o assunto? Eu quero saber do assunto, né? Então, às vezes, a gente fica muito nessa cabeça da teologia, dos tópicos e tal, e definitivamente esse livro não é isso. O autor diz aqui o seguinte. Uh, já no prefácio, este livro tenta encontrar unidade na cacofonia. O bombardeio de elementos, filosofia, poesia, teologia, narrativa, pode parecer aleatório às vezes. Não é. A intenção é ser sinfônico. Instrumentos e vozes distintas, partindo da dissonância para a harmonia. O espectro emocional, raiva, amor, felicidade, luto, pretende ser tão amplo quanto o material tratado aqui. E busca a mesma unidade. Então, essa é a ideia do autor. Uma dica aqui é que já no prefácio, quando o autor diz qual é a proposta do livro, tenta fazer uma setinha, é, colocar um post-it, um marca-texto, alguma coisa assim, para você sempre ter aquilo em mente. A mesma coisa o título. Às vezes eu tava lendo esse livro e eu me perdi ali, não sabia o que, que, ele, o que, que ele queria dizer no assunto, e aí eu olhava para o título e eu. É, pera, ele tá ali dando uma volta, né? Como ele disse que tá indo para filosofia, para teologia, para notas autobiográficas, mas ele quer falar daquele título ali. Então ele não foge do assunto. Ele foge da forma como ele vai abordar aquele assunto, mas ele sempre permanece no assunto. Então essa é uma dica. Né, uma dica, sempre pense na proposta dele que isso vai fazer sentido no final das contas apesar dessa vibe cacofônica como o próprio autor diz aqui nós encontramos aqui uma linha de raciocínio que parece muito de uma teologia sistemática, por incrível que pareça, eu tô lendo aquela teologia sistemática do Herman Bavinck, As Maravilhas de Deus eu não tô com ela aqui, mas eu tô lendo há bastante tempo e tô compartilhando aqui um pouquinho com vocês, e eu tava lendo os dois livros ao mesmo tempo e percebi uma estrutura muito parecida. Apesar desse livro aqui ter essa vibe meio confusa e a teologia sistemática ser a coisa mais sistemática que a gente tem sobre a fé cristã. Então, ele começa, por exemplo, falando da natureza do mundo em que nós vivemos. Se ele quer apresentar essa visão de mundo, ele vai começar falando do mundo, né, da natureza deste mundo. Então, no primeiro capítulo, por exemplo, ele o capítulo se chama "Ingressos, por favor". Então, ele vai dizer: "Sejam bem-vindos a este mundo, afivelem aí os cintos e se preparem que nós vamos Explorar a natureza desse lugar onde nós vivemos. A gente encontra um contraste interessantíssimo nesses primeiros capítulos que falam sobre esse assunto entre como a Escritura apresenta a natureza do universo, o que, que a Escritura diz sobre a criação e debocha demais assim do que os filósofos se propuseram a falar sobre a natureza do mundo. Então aqui já tem um conhecimento, né, ele já mistura teologia e filosofia, sempre debochando, né, rindo mesmo da cara desses filósofos. Ele diz aqui o seguinte, na página 31, se você acha que o mundo é um lixo sem sentido, oscilante no bueiro galáctico da realidade acidental, não pretendo lidar com suas alegações epistemológicas sempre tão sutis. Eu estou aqui para pintar um quadro do mundo que eu enxergo. Mas na frente ele diz do que é feito o mundo? Já há uma série de respostas oferecidas flutuando por aí. O mundo, de acordo com um bom grupo de cavalheiros de togas laranjas, é uma ilusão do que a ilusão é feita, principalmente de sofrimento. Então ele vai debochando, né, desse pessoal que acha que o mundo é uma ilusão, que a realidade não existe, que o acaso é que domina tudo e que a gente é só reação química, né, e que nada tem um sentido. Objetivo. Ele vai rindo da cara desse povo e dizendo: não tem como esse mundo maravilhoso não fazer sentido. Ele faz uma volta falando de ciência, de filosofia, debochando de novo da cara de todo mundo para chegar na verdade maravilhosa da criação, ex nihilo, né? da criação do nada, da verdade que Deus chamou tudo à existência do nada. Ele diz aqui o seguinte. Palavras, palavras mágicas, palavras proferidas no infinito, palavras tão potentes faladas por alguém tão potente que elas têm peso, massa e sabor, elas são reais, encarnaram-se e habitaram entre nós, elas são nós. No relato cristão, o mundo material veio à existência com o discurso. E esse discurso foi ex nihilo a partir do nada. Deus não procurou algum tipo de geleca cósmica para esculpir ou outro Deus para picotar e reciclar. Lembra lá dos relatos dos mitos da criação, que um Deus lá cuspiu e formou alguma coisa, aí outro Deus comeu os próprios filhos. É uma viagem assim, né? E aí ele cita isso e ele continua dizendo. Ele cantou uma canção, compôs um poema, começou um romance tão enorme que, mesmo os russos viram nanicos diante de suas páginas empilhadas. Então, olha, percebe esse contraste. Ao mesmo tempo que ele apresenta uh, o que a ciência diz, alguns dos cientistas, não vou, não vou generalizar, mas o que algumas correntes científicas, algumas correntes filosóficas falam sobre o mundo, que o mundo não tem sentido, como eu falei, que o acaso é que domina tudo, ele diz isso aqui, né? Ele fala sobre esse poema que Deus compôs, sobre essa canção que Deus compôs, chamando tudo à existência. E assim ele nos mostra a maravilha da visão cristã sobre o mundo. Ele continua esse assunto dizendo o seguinte: Você é feito de células, eu sou feito de células. Minhas células são feitas de moléculas, minhas moléculas são compostas por átomos, meus átomos são em grande parte espaço, mas as partes que não se chamam, que não são, se chamam quarks. Meus quarks ficam onde estão por serem obedientes. Eles receberam a ordem de uma voz que não pode ser desobedecida. Depois de falar da natureza do mundo, o autor passa a falar da natureza do homem. Ele quer responder à pergunta: quem é o homem? Do que o homem é feito? Por que o homem está aqui? Então percebe que existe sim uma linha de raciocínio. A gente tem que ficar ali meio atento. Apesar da confusão, existe sim uma linha de raciocínio. E é interessante que. Que ao falar da natureza do homem, ele lida aqui com um contraste na verdade, com uma tensão que a gente vê, né, que ou as pessoas partem para um lado de dizer que o homem não é nada, que o homem é um amontoado de células, que tudo o que nós experimentamos são apenas reações químicas, e tem outras pessoas que colocam o homem num pedestal ó, lá em cima, que o homem é o senhor de tudo, que nós somos deuses, né, uma vibe meio espiritualista. Mas o que que a Bíblia diz sobre a natureza do homem? Nós Estamos ali sempre em tensão, porque o homem, depois da queda, é ali pecador, né? A nossa natureza foi corrompida, então nós somos pecadores por natureza, nós somos pós-cinzas, a gente não é nada diante da imensidão do universo. E muitas músicas ah, cantam isso, né? Que o homem não é ninguém diante da imensidão que o cerca. Então, quem somos nós vivendo num planetinha, numa galáxia de tamanho mediano, no meio aí da imensidão do universo? Então, realmente, parece que a gente é poeira, nada, né? mas ao mesmo tempo nós somos imagem e semelhança de Deus então nós recebemos muito nós somos feitos de maneira assombrosamente maravilhosa então sim nós temos valor nós temos dignidade mas ao mesmo tempo nós somos muito pequenos e a Bíblia lida com essa tensão muito bem né não dá para a gente puxar demais nem para um lado nem para o outro mas muitas correntes filosóficas muitas correntes científicas não lidam bem com esse tipo de paradoxo, né? E aí, ele apresenta não de maneira categórica, ah, eu vou contra-argumentar aqui, eu vou destruir o argumento de que o homem é só um amontoado de células. Ele vai usar novamente o deboche e a poesia para argumentar, e eu acho isso, gente, maravilhoso, maravilhoso mesmo. Ele diz aqui na página 51, no capítulo Pedras Falantes: Existir nesse poema é o maior dom que qualquer criatura finita pode imaginar. Ser insignificante e ainda ganhar uma fala, receber cenas minhas e só minhas, cenas em que a audiência se limita ao próprio autor. Cenas que eu muitas vezes estrago, estar aqui com meu nariz congelado, ter sido moldado com pelo menos tanto cuidado quanto um floco de neve, embora eu seja mais difícil de derreter, e ouvir, sentir, ver, provar e cheirar a densa poesia de Deus, isso me basta. Eu acho fantástico como ele mistura essas experiências no mundo de Deus a verdades teológicas e aí ele vai construindo a visão de mundo dele. De novo, não é uma visão argumentativa, na verdade ele vai descrevendo mesmo esse mundo pelos olhos maravilhados e deslumbrados que ele tem e aí ele acaba provando o seu argumento, né? Nós somos insignificantes, como ele coloca, mas nós ganhamos uma fala. Nós ganhamos cena nessa história maravilhosa que Deus está criando, contando, chamando a existência, sustentando pela palavra do seu poder. É interessante que a abertura desse capítulo Pedras Falantes é aqui uma cena, tem vários espermatozoides, né, para ver aqui quem é que vai entrar no óvulo primeiro, quem é que vai ser o escolhido, né, para se tornar uma nova vida. E nesse capítulo ele fala muito das probabilidades de nós estarmos aqui. Como tudo foi magistralmente orquestrado para que nós estivéssemos nesse mundo. Então, definitivamente não há acaso nessa história. Ele diz o seguinte: há uma alegria avassaladora que crepita em cada canto do mundo. Eu sou minúsculo, mas estou aqui. Recebi sentidos, consciência, existência e fui colocado em um palco tão lotado com a vastidão, tão abarrotado com a pequenez, que não consigo fazer nada além de rir. E às vezes rir e chorar. E aí, depois de falar da natureza do mundo, da natureza do homem, ele segue uma linha ali de raciocínio falando sobre a existência do mal, o problema do mal, né? Se Deus é bom, como é que existe mal no mundo? Ele segue falando da origem do universo. Então, ele fala, por exemplo, de darwinismo e ele vai, de novo, debochar. <laughs> Do darwinismo é bem interessante. Uh, e novamente, a gente não vai encontrar aqui uma apologética clássica, apresentando argumentos e uma apologética lógica, né? Uh, é interessante que ele narra aqui um episódio em que ele está falando com um amigo da faculdade e o amigo é bem existencialista, sabe? O, o amigo dele cita muito Nietzsche e diz que uh, o poder, né, que, que o mal é a fraqueza. Então nós devemos esmagar os mais fracos. E ele ecoa aí uma teoria darwinista, né? Falando da seleção natural em que os mais fortes dominaram sobre os mais fracos e os mais fortes resistiram, né? Ah, e aí ele tá conversando com esse amigo e o amigo diz: Olha, fraqueza é o grande mal, só quem é poderoso, só o poder vai. Permanecer no final das contas, e ele tem essa visão bem nitiana, sabe, das ideias. E aí, o Nathan David Wilson é bem grande, né? E o amigo dele tava lá com um hambúrguer e umas batatas fritas, e ele era magrinho, pequenininho. Aí ele tá, é, você acredita nisso? E ele é, aí foi lá despejando argumento, despejando argumento. Aí o autor disse assim: passa o hambúrguer, passa o hambúrguer agora. E aí o amigo dele ficou meio assim. Aí ele, bora, eu tô te mandando, passa o um hambúrguer. Aí nessa hora ele percebeu né, a falha no argumento dele. Se fraqueza fosse o mal, o amigo dele toma aqui, leva o meu lanche, né, teria que se submeter a qualquer pessoa mais forte do que ele. Mas a, a força, né, o poder não é um absoluto. Na verdade ele tem que ser usado com muita cautela. E eu achei esse episódio muito engraçado de como ele prova assim, o argumento dele de maneira. Maravilhosa, sem citar ninguém, sem citar filósofo. Achei muito maravilhoso. E essa é a pegada do livro. Como eu disse, ele vai seguindo aqui com vários assuntos e tem aqui várias marcações, porque tem muitas pérolas nesse livro. Eu recomendo demais que você leia. Uma dica que eu posso te dar antes de terminar essa resenha é sobre essa vibe caótica, né? E como eu disse, ele cita muitos. Uh, autores, muitas correntes de pensamento, correntes filosóficas, e não necessariamente ele vai te explicar o que é aquilo ali. Então, quando ele fala de Nietzsche, por exemplo, quando ele fala do existencialismo, do niilismo, ele não vai se preocupar em te explicar o que é esse tipo de coisa. Então, ele não vai explicar muito bem as referências dele. Minha dica é, caso você não saiba o que é alguma coisa que ele cita aqui, ele cita alguns filósofos, e se você não souber quem, quem são essas pessoas, você não precisa ter um super conhecimento de cada uma dessas coisas. Mas dá um Google, né? E aí você já fica com um conhecimento duplicado. Dá um Google. Geralmente aquela primeira parte do Google que aparece é um resumo assim em um parágrafo. Você lendo aquele resumo em um parágrafo, você consegue pegar a ideia e seguir com a leitura do livro. Então essa é a minha dica para você. Você não é obrigado a saber de tudo, né? E os livros estão aí justamente para nos ensinar, para a gente de repente buscar uma palavra no dicionário mesmo, para a gente buscar uma definição de alguma, de algum movimento, de algum conceito no dicionário. Então a gente sai da leitura com a carga, né? Ainda mais robusta e isso é maravilhoso. Ao invés de de nos afastarmos desses livros, a gente deveria já chegar a eles. E aumentar aí o nosso repertório. É isso pessoal, eu espero que vocês tenham gostado dessa resenha. Comentem aqui embaixo se vocês já leram esse livro, se vocês têm interesse em ler outras coisas do autor. Ele escreveu ficção, ele escreveu um outro livro maravilhoso chamado Morrer de Tanto Viver. Eu tenho resenha dele, vou deixar aqui para vocês conferirem. Não se esqueçam de usar os links aqui embaixo, de deixar um like nesse vídeo. Não se esqueçam, isso é muito importante. Até o próximo vídeo. Deus abençoe você.